Seja bem-vindo ao primeiro Café Log aqui do canal do Slack Jeff. É todo dia, às 6 horas da manhã, estamos aqui fazendo notícia para você começar bem o seu dia. E você vai começar, eu tenho certeza, hoje é o seu dia de horóscopo. Não, Zé. Hoje vai ser o seu dia, meu amigo. Hoje você vai acordar, você já acordou, na verdade, você vai fazer o seu melhor nesse dia de hoje. Um dia abençoado para todos nós. Então, o que é Café Log? Esse é um episódio piloto. E, como eu falei, é um formato cast, né? Ou podcast, todo dia às 6 horas da manhã. E a gente vai estar fazendo nesse formato, falando algumas notícias, algumas besteiras aqui para você. Para você começar muito bem o seu dia, né? Vale lembrar que se você precisar baixar aí somente o áudio para o seu celular, por exemplo, para ouvir aí no metrô, no ônibus, enquanto está indo para o trabalho, está o link aqui na descrição. Baixa lá para o seu celular, fechou? Então a gente vai começar aqui uma notícia muito triste para todos nós, tá? Que é o GNU PG, tem uma falha aí que permite os invasores imitarem aí a assinatura do usuário. Então, por toda a existência, algumas das ferramentas de criptografia de e-mail mais utilizadas no mundo, como por exemplo o GNU PG, né, tem sido vulnerável a hackers, né, que permitem aos invasores falsificar a assinatura digital de praticamente qualquer pessoa com uma chave pública. O GNU PG, o Enigmail, o GPGTools, o Python GNU PG foram atualizados para corrigir essa vulnerabilidade, né, crítica. O Enigmail e o Simple Password Store também receberam patches para dois erros de spoofing relacionados. É complicado, né? O que posso falar disso? A tecnologia vai evoluindo, mas os hackers também, né? Os caras são geniais, né, cara? Infelizmente, a gente está com essa péssima notícia. Para aumentar um pouquinho esse humor nosso aí dessa manhã, a gente tem uma notícia muito legal aqui, que é do KDE, né? Finalmente lançado aí a versão 5.13.1, com mais de 20 correções e melhorias. Então o projeto KDE anunciou, é dia 19 de julho, já passou essa notícia, né? Mas é nova aí para muita gente, que o KDE Plasma 5.13.1, como a primeira atualização de manutenção da série KDE Plasma 5.13X, foi o melhor, né, lançamento e aclamado, claro, do ambiente gráfico projetado nas distribuições Linux. Lançado oficialmente há uma semana, como o melhor lançamento do aclamado ambiente gráfico projetado para distribuições Linux, trazendo novas telas de bloqueio, login, painel de configurações, sistema, foi todo redesenhado, integração com o Plasma Browser, aprimoramento também do Plasma Discover e muitas outras melhorias e mudanças. Muito legal. O KDE eu adoro, eu amo o KDE, e eu vejo que o KDE um dia vai dominar o mundo aí das interfaces, cara. Eu acho assim, na minha opinião, tá? Na minha opinião sincera, é que o KDE realmente já tá passando o Gnome para trás. Já passou um bom tempo já, né? Tá sendo mais bonito, ele consome muito menos RAM que o próprio Gnome. Isso é muito bom, porque querendo ou não, a gente é um país de terceiro mundo e os computadores são caros. Nem todo mundo tem um computador, eu, muito bom, para rodar aí um Gnome da vida. O KDE, ele já... O padrão aí, ele já, se a gente consegue enxugar ele bastante, ele consome pouca RAM. Já vi aí KDE Plasma rodar em cima de 300 MB de RAM, tá? 300, 250 MB de RAM, mas bem sequinho. Então essa é uma notícia muito legal. E legal que também eles vão, cada atualização, eles estão aprimorando essa parte aí. E tem mais uma notícia muito complicada. Então vai ter recursos que a gente não vai ver aí no kernel 4.18. Então existem muitas melhorias e novos recursos implementados no próprio Linux kernel 4.18, que ganhou a sua primeira versão RC, né, que é Release Candidates, no último final de semana. Mas ainda ficaram de fora algumas alterações importantes, como é o caso do sistema de arquivo Bcache FS, tá? Conhecido por oferecer recursos semelhantes do BTRFS e ZFS. Os caras botam uns nomes muito estranhos, né, velho? Oh, meu Deus do céu, bota o nome mais fácil, velho. Então, porém, de próxima geração e de alto desempenho. Quem também ficou de fora dessa foi o sistema AD Arquivos Nova, que está sendo desenvolvido ativamente pelo talentoso pessoal da Universidade de Califórnia em San Diego, mas pelo menos ainda não parece pronto para mainline do kernel, bem como o Razer 4 ou Razer 4, que atualmente está sem o apoio de nenhuma organização importante. Nesse estágio, o Razer 4 ou Razer 4 parece ter pouca chance de entrar no mainline oficial do kernel. Infelizmente, a galera não apoia, né, cara?
Isso é um problema para nós. Coisas boas não são apoiadas. E para finalizar hoje o nosso Café Log, Chromebooks terão suporte para Linux. Isso aí já, a gente já sabe que o Linux vai dominar o mundo ainda, né? Já está dominando, já dominou um bom tempo, mas tem um pedaço do bolo aí na fatia que ele não pegou. E é agora, é nessa fatia que ele vai começar a pegar. Então, o que muitos usuários de Linux esperavam desde o Chromebook foi lançado finalmente e vai acontecer em breve. Os notebooks com Chrome OS terão suporte para sistemas operacionais com Linux. Vou começar pelo híbrido Google Pixel Book, lançado no ano passado. Alguns Chromebooks passaram a rodar apps Linux e além também dos aplicativos para o web da Google e para o Android que já funcionaram. A Google desenvolveu uma maneira de integrar uma versão do Linux no desktop da Chrome OS, que permite que os aplicativos sejam abertos diretamente do launcher, fazendo também com que a maioria dos computadores rode o aplicativo sem pesar ou se tornar a máquina lenta. Isso é o legal, tá? Porque assim, ó, tem toda essa questão, os caras já vão botar o negócio ali, né? Coisa boa, é uma distribuição Linux que está rodando ali no formato que os caras estão fazendo, correto? Beleza. E eles têm essa questão, o Google... Ele preza muito pelos aplicativos web, né, cara? Então não consome recursos da máquina tanto quanto instalado. É isso bem que a Apple já via fazendo há muito tempo. E o próprio Steve Jobs, né? Ele falou que esses web apps, eles iam ser o futuro. E vão ser mesmo. Tá aí um bom mercado para novos programadores. Né? Eu não curto muito web, desenvolvimento web. Mas para novos programadores, eu acho que é assim, o futuro, cara. O negócio é você aprender essa base aí para você ganhar dinheiro. Você vai ganhar dinheiro. Coisa rápida, no episódio piloto, eu quero saber aí no comentário o que você acha desse café lá. Você acha que a gente deve falar de uma coisa mais específica ou não? Lalala, porque esse aqui é um, como eu falei, um café piloto, tá? Todo mundo tem que dar uma opinião aí para a gente conseguir acertar no negócio. Fechou, meus amigos? Então até amanhã. Fui!